Há 37 anos, o Juarez tem um restaurante no mesmo lugar e com o mesmo espaço. Tudo começou com um bar. Vendia apenas bebidas e caldos. Eu comecei a colocar o prato tradicional da comida goiana, que seria o arroz com galinha e o arroz com bife. E adicionar um ovo, né? Então, por isso, assim, no dia a dia, as minhas vendas foram aumentando. E desde então serve comida caseira 24 horas por dia. São pratos simples, mas saborosos. Arroz, feijão, bife, salada e a tradicional galinhada. Qualquer hora do dia tem comida quentinha, feita praticamente na hora. E é toda uma logística para conseguir atender o cliente bem. A gente implanta ela de acordo com a necessidade. Então, por exemplo, eu já tenho minha logística de, em cada tempo, eu faço uma panela de arroz, que seria 5 quilos. Né? Aí, a partir que vai acabando, vou fazendo outra. É 24 horas no fogo, sem parar. Desde a hora que chega, nós chega aqui de manhã, dando a continuação, né? E aí vira a noite, é o dia todo e a noite toda. Sorte de quem vive nessa correria dos dias de hoje. O Euler almoçou às 5 horas da tarde. Melhor do que comer outras coisas na rua, lanches, coisas, né? Não, que é sempre feito na hora, sabe? O ramo da alimentação é promissor, mas daqueles que bate com luva de pelica. Tem seu lado bom. Dá pra começar do zero, com pouco dinheiro, em casa mesmo. Mas pra levar o negócio pra frente é preciso ter muito jogo de cintura. Pra administrar a empresa, conquistar e fidelizar o cliente. E em relação aos ganhos, que muita gente sai falando por aí, que dá um lucro de 100%, isso vai depender. Se você não controla e não sabe fazer cotações, né? As cotações, as compras, controlar o seu estoque, todo o seu lucro acaba indo pro lixo, né? Pro desperdício. Então é importantíssimo saber o quanto produzir, como vender, controlar essa validade. O alimento muitas vezes ele é muito perecível, se ele não é bem conservado, se você não tem, por exemplo, um equipamento adequado de refrigeração, você pode perder todo o seu estoque. No Brasil, o ramo de negócio que mais emprega é o alimentício. Segundo uma pesquisa da Associação Brasileira da Indústria de Alimentos, o setor teve um crescimento de 2,08% no faturamento, chegando a 656 bilhões de reais em exportação e vendas no país. As tendências são pratos prontos ou pré-prontos, tudo para deixar a vida moderna um pouquinho mais prática. Vá atrás de informação, que quanto mais bem informado você tiver, mais capacitado você vai estar para gerir o seu negócio como negócio. Veja o seu negócio de alimentação como negócio, como empresa, e não como algo que você está fazendo uma rendinha. Leva ele a sério. Como eu também vivo na correria do dia a dia, para lá e para cá, mãe de dois, profissional, eu vou aproveitar que já estou fazendo uma reportagem que a comida está na mesa. E vou matar a janta, não é não, Carlão? Isso aí, muito bom, excelente, viu?